Olá, Vernático, tudo bem com vocês? Hoje temos resenha rapidinha com o cliente aqui no canal da Lili, tá? Eu tô amando trazer, testar os produtos com vocês em cliente, em modelo, tá? Sensacional. Mas antes da gente falar um pouquinho do que a gente fez no cabelo dessa minha cliente, se inscreve no canal, ativa o sininho, dê like aí, tá bom? E vocês querem saber o que eu estou fazendo? Tá aqui o meu Insta pra vocês, tá? Lá eu posto tudo em primeira mão, no meu dia a dia, o que eu faço no meu cabelo, o que eu tenho de novidade pra dizer pra vocês, o que chegou aqui em casa, né? Então, lá vocês ficam sabendo tudo bonitinho, tá bom? Então, vamos lá. Gente, o produto da vez hoje foi o BTX da Rubelita Cosméticos, que vocês sabem que é a parceira aqui do canal, né? Já fizemos progressiva, tem vários tratamentos aí da Rubelita aqui no canal. Falta trazer ainda mais dois tratamentos para vocês, tá bom? Da Rubelita, que é sensacional. Produtos de salão que agora está disponível aí pra gente, né? O nosso grupo aí que adora deixar os cabelos bem bonitos em casa, tá? Site da Rubelita é este aqui que aparece para vocês. Tem promoção, tem desconto, maravilhoso, vale super a pena, tá bom? Então vamos lá. Bom, gente, o Botox da vez hoje, o BTX, foi o Botox capilar orgânico, tá? E da Rubelita, que é esse aqui. Esse aqui é de 250 gramas, mas tem um pote também de 1 quilo. Tá bom, meninas? Gente, o cheiro é sensacional, tá? O meu já acabou porque eu tava usando muito aqui. Acho que eu usei em 3, 4 clientes. Ficou só esse pouquinho. Que em breve eu vou usar em mim. Eu vou testar em mim, né? Não sei quando, porque chegou produto novo aqui pra eu testar. Então, o Botox vai adiar um pouquinho. Gente, a linha da Rubelita, tanto todas as linhas da Rubelita, progressiva, linha de tratamento, ela tem a tecnologia ATH, que é aquela que alinha, trata e hidrata seus fios. O alisamento é perfeito, eu gosto muito. E ele é um creme de tratamento, o BTX, ele é um creme de tratamento e realinhamento da fibra capilar, tá? Ele contém colágeno, ácido lácto, óleo de abacate e é para todos os tipos de cabelo. Tá bom? Ela fala aqui que é um alto poder de nutrição e hidratação aos cabelos, devido às vitaminas A, devolvendo as vitaminas A, B1, B2, C e D, tá? E ela contém também um complexo de aminoácidos. É um botox que ajuda aí a reduzir os fios, a reduzir o volume e alinhar bem os cabelos. Ele dá um alisamento perfeito e deixa o cabelo bem hidratado, tá bom? Vamos seguir aí o passo a passo aí com a nossa cliente, tá? Pense em um cabelo, tá? Ela tá com cabelo com luzes, que foi as luzes que eu fiz. A gente tá tratando esse cabelo, a gente tá alisando, tá? Com botox, porque ela não quer perder os cachos dela, mas a gente tá alisando com botox. E em breve eu vou fazer novamente essas luzes dela. A gente vai acender mais essas luzes, tá bom? Então vamos lá para o nosso passo a passo do BTX da Rubelita Profissional. Vem comigo. Bom, meus amores, para começar, eu comecei a lavar o cabelo com o shampoo anti-resíduo da Rubelita e eu lavei esse cabelo duas vezes, tá? É um shampoo transparente, um shampoo anti-resíduo e eu fiz uma limpeza profunda neste cabelo. Então, precisou ser lavado duas vezes. Lavei, tirei todo o excesso do shampoo, não deixei resíduo nenhum. E comecei a etapa de secagem, tá? Sequei no secador uns 50%. Cabelo uns 50% seco, tá? Vamos começar agora a aplicação do Botox. Eu sempre começo pela nuca e vou subindo, tá? Respeitando sempre 1 centímetro da raiz. Gente, não precisa você passar o Botox nem a progressiva no couro cabeludo. Respeite 1 centímetro da raiz, que o próprio pente leva o produto mais para cima da raiz, tá? E fui aplicando no cabelo dela todo. Deixei o tempo de pausa de aproximadamente uns 50 minutos, tá? Que é que esse Botox pede, de 40 a 50 minutos. Depois do tempo de pausa, a gente tirou
Eu levei ela pro lavatório e eu tirei esse Botox mais ou menos uns 50%. Não precisa secar o produto no cabelo. Você vai pro lavatório e retira o produto 50%. Começamos a etapa de escovação desse cabelo, tá? Retirei o produto e agora eu vou escovar o cabelo dela e pranchar. E só com a etapa de escovação você já vê já o brilho e o alinhamento que esse cabelo fica. Ele fica bem brilhoso e bem alinhado. E agora vamos pranchar esse cabelo. Gente, eu pranchei esse cabelo na temperatura de 230 graus, tá? No meu caso, da minha prancha, 450. Eu pranchei o cabelo nessa temperatura porque o cabelo me deu essa possibilidade. Mas se for um cabelo com luzes, fino, você prancha na temperatura de 200 graus, tá? Não eleve essa temperatura. Eu pranchei mecha a mecha, cada passada eu fiz 6 vezes, tá? 6 na raiz e 2 no comprimento. Vocês viram aí, tá? O passo a passo, não tem segredo nenhum. Eu gosto muito de usar este Botox porque ele facilita bastante, tá? Vocês viram aí que eu lavei o cabelo dela com shampoo anti-resíduo. Eu lavei umas 2, 3 vezes esse cabelo pra aplicar o Botox, coisa que eu não faço muito. Quando é Botox, eu lavo pelo menos 2 vezes, mas o cabelo dela tava muito sujo. Muito sujo mesmo. Ela já veio me avisando já, Lilia, meu cabelo tá sujo, tá podre. A amizade das minhas clientes, tá? E a gente lavou esse cabelo aí 3 vezes e eu tirei o excesso, né, sequei um pouquinho esse cabelo no secador e vim passando o Botox mecha a mecha, tá? Escovei e pranchei. Eu usei a prancha na temperatura de 200 graus, tá? 230 graus, foi que eu usei a pranchinha pranchando mecha por mecha. Só que assim, eu acho que eu esqueci de falar no vídeo. Quando eu tava pranchando o cabelo dela, eu não bati essa prancha 20 vezes, não. Eu bati essa prancha no máximo 8 vezes, tá? Na raiz. Gente, quando você estiver batendo a prancha do cabelo e você sentir que o cabelo tá voltando pra raiz, ele tá arrepiando e voltando pra raiz, para de bater a prancha. Já chegou o limite máximo desse alisamento, tá? Então, você vai bater a prancha certinho, bonitinho. Ela voltou, a gente fez depois de 2 dias ela voltou, a gente fez um tratamento básico e o resultado é esse aí que você fez. Um cabelo bem alinhado, bem lisinho, maravilhoso, tá? Eu gosto muito, não tem cheiro forte, não arde os olhos, não incomoda, é maravilhoso esse BTX aí da Rubelita. Gente, o site da Rubelita aqui na descrição do vídeo pra vocês, junto com o cupom de desconto, tem lá, como eu falei, na versão de 250 e 1 quilo do BTX orgânico aí da Rubelita, tá? E essa tecnologia deles, a ATH, é sensacional. O cabelo fica alinhado, tratado e hidratado. Gente, é maravilhoso, tá? Super recomendo aí esse Botox da Rubelita. Onde vocês encontram? Só no site da Rubelita. Tá bom? Então é isso aí, meus amores. Mais um vídeo pra vocês. Não se esquece de se inscrever no canal, dê like aqui, compartilhe o vídeo. E se vocês querem ver mais vídeo com o cliente, com o modelo, deixa aqui nos comentários que eu vou fazer de tudo pra trazer pra vocês. Tá bom? Então é isso aí. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye! Que eu fui. Tchau!